Georgia disse que podia melhorar o lança-raios com isso. Tô com a peça aqui. Perfeito. Já tô com óleo de máquina nas mãos. Aqui está. Garra da ave, tempestade. Vamos lá. Nunca me diverti tanto como agora. Observe e aprenda, Luan. Só não olhe direto para as faíscas. Certo. Na verdade, tive que quebrá-la no meio. Mas o que é um bastão? Ou um galho? Uma coisa boa sobre galhos, você pode remendá-los de volta como quiser. Foi o que fez? Essa coisa parece bem mais perigosa. Ela é mais do que perigosa. Ela é uma genuína Vardia especial. Tome conta dela. Valeu, Vardia. Essas três armas são obras-primas. Tá brincando? Não lembro quando me diverti tanto. Eu deveria te agradecer. Mas sou eu que vou embora com as armas, não é? Não parece certo cobrar por me dar a oportunidade de fazer o que gosto. Não diga ao papai que falei isso. Aqui. Sempre que mexo com armas, acho um monte dessas coisas. Pode ser que arrume um meio de usar.